Se calhar aqui é mais fácil. Nesta aqui? Sim. Ou nesta? Se calhar. Esta aqui apanha mais sol para aquecer também a casinha. Ah, perfeito. Também é fácil de se ter aqui. Uhum. Ok? Tirar. Puxar bem. Também está mais ou menos abrigado da chuva. A chuva também não cai aqui diretamente. Ok. Está cheio de novos. Esta é que levou terra de... Pois é, essa não levou terra de catos. Yeah. Um cato. Mas ela deu-se bem. Aqui. Essa é toda nova. Yeah. E esta é gira porque ela quando nasce, ela não é verde. Ela é tipo laranjinha. Muito querida. Está maravilhoso. Está? Ficaste mesmo uma mestra nesta receita. Está ótimo. Ai, o cheiro é tão bom. Pois é. Como é um bocado azedo, acompanha bem com o doce da torta. Não é? Uhum. Estava a olhar e tínhamos ali chá verde, mas esta hora não aconteceu. Tínhamos chá branco, camomila, camomila era muito doce. Thank you.